Olha só, meus amigos, minhas amigas, eu estou fazendo aqui algumas mudas de planta, já fiz bastante, fiz de amora, fiz de limão, tudo na base da alporquia. E hoje eu vou fazer uma muda dessa flor aqui, ó. Isso aqui quando abre, dá uma flor grandona. Isso aqui já murchou um pouco. Aqui quando o sol tá quente, ela vai abrir uma flor muito bonita, uma flor amarela. Então eu vou fazer daqui para cima uma. Sempre com a faca ao lado oposto da sua mão, porque ela vai embora, viu? Se você cortar pra cá é perigoso. Então aqui nós vamos encaixar aqui, ó. Depois nós vamos apertar aqui com o arame. Essa plantinha aqui é muito fácil, porque ela pega até sem alforquia às vezes, viu? Essa aqui mesmo foi só um galinho com estaquia. Era um galinho fininho, gente. Um galinho dessa finurinha aqui, ó. A gente cortou. A minha esposa tinha uma planta grande. E ela pegou de um galinho desse aqui, ó. Fininho. Aqui eu vou fazer assim. Vou ficar aqui. Essa aqui não tem chance de dar errado, porque ela é uma planta que pega fácil. Sempre com a faca ao contrário da mão, nunca pra cá, viu? Ela tem a casca muito grossa. Essa casca dessa aqui dá quase meio centímetro, gente. Aqui eu vou tirar a casca, ó. Agora eu vou raspar aqui para tirar toda a seiva da casca da madeira aqui, ó. Deixa a madeira bem limpinha aqui, ó. Essa planta aqui ela é fácil de pegar por quê? Porque ela tem a casca muito grossa. Acho que é isso, né? Que pega até sem. Até de estaquia, pega. Não sei o nome dessa planta. Só sei que ela produz uma flor amarela. Já tem no canal aí mostrando essas flores dela. Pronto, aqui ó. Não pode ficar nada. Aqui a gente chama de entre-casca. Tem a casca e essa pelezinha chamada de seiva da madeira, a gente chama entre-casca. Aqui eu vou usar 50% de areia e 50% de terra preta. O auxílio de um alicate, porque essa parte da garrafa aqui ela é muito forte, ó. Prontinho aqui, ó. Pegar um arame, ó. Aqui ficou fininho, então o que é que acontece? Eu tenho que tirar um pouquinho desse corpo aqui para não ficar afogado.
Esse alicate aqui é alicate de cortar caia. Então eu vou vir aqui, ó. Vou tirar um pouquinho disso aqui. Para na hora do arame, ele encostar, ó. Pra dar uma pia. Vamos aqui, ó. O arame no vinco do... tampa aqui, ó. E vamos fazer isso aqui, ó. Eu vou torcer aqui agora, vai apertar e vai segurar aqui em cima. A minha intenção era que fosse aqui no galho, mas não deu certo. Pronto, aqui não desce mais, ó. Cuidado com os olhos, né? Prontinho, aqui ficou boa. Pode ser uma fita que você veja que vai ter sustentação. Eu uso fita durex, né? Como eu não tenho, vou usar aqui a fita crepe, viu? Fita crepe, apesar de ser um papel, mas é um papel forte. Mas você pode usar fita isolante, se você quiser, ó. Isso aqui tem que suportar 3 meses aqui, ó. Pronto, agora aqui eu vou pôr terra. Essa fita aqui não é a mais adequada, mas no meu caso aqui, vamos ver se vai resolver. Aí durante o tempo que vocês quiserem ver, é só ficar aí acompanhando o canal que eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Agora aqui, ó. Fiz aqui a mistura, ó, terra com areia. E agora eu vou centralizar aqui, ó. E vou socar. E aqui, ó, são as que eu fiz aí, aqui, ó, ali, ó. De limão ali, ó. Tem um 4 ali, ó. Ali nós temos 4, é 5? 4, nós temos 4 ali. Temos um aqui, ó. E temos mais 2 ali embaixo, de limão, ó. Isso aqui é de limão, ó. Olha esse limão aqui, gente. Lindo, né? Hoje então, meus amigos, essa aqui é a minha estaquinha que eu fiz. Daqui a 3 meses nós vamos conferir. Essa aqui é certeza a muda pegar, porque essa aqui a gente... de estaquia, essa aqui que eu falei, ela foi uma estaquia fininha que a gente colheu de outro pé, plantamos num vaso e ela brotou. Isso aqui tá com uns 3, mais ou menos 2, 3 anos que ela tá aqui. Então, um abração e vamos esperar aí. Daqui a 3 meses nós vamos cortar aqui, ó, e vamos colocar num vaso. E aí eu vou aguando. Tem água da chuva e eu vou aguando devagarinho.